Monstro do Loch Ness, lince da Serra da Malcata, há uma nova espécie a criar todo um novo mistério de dificílima resolução. Vamos então tentar perceber o que é que se passa com esta espécie, com a nossa especialista em cenas. Soutora, que espécie é esta? Antes de mais, eu sou especialista em estudantinos, não em cenas. Então, para falarmos um bocadinho desta espécie, posso dizer que é uma espécie com hábitos noturnos, deslocam-se durante o dia, mas gostam da noite, andam sempre em grupo, em bando, e são uma espécie, uma raça que tem um estudo de dificílima execução. É mesmo. Dificílima a execução do estudo desta espécie, mas bastante compensador. Posso dizer que, em termos genéricos, dividimos a espécie em três tipos: estudantino marítimo, terrestre e voador. E acho que, para lhe mostrar um bocadinho mais desta espécie de rituais mitológicos e bastante marcados, podemos ir para o terreno para poder conhecê-los um pouco melhor. Vamos então ver as imagens. Então, estamos aqui agora e trouxemos alguns iscos para tentar capturar ou ver de mais de perto os estudantinos. Estes são elementos que são indispensáveis à sobrevivência deles, aos quais eles não vão resistir. Vamos pôr aqui e depois vamos esconder-nos. Acho que já os consigo ouvir. Vamos esconder-nos e esperar. Nunca falha. Este disco nunca falha. Mas esta espécie não se resume apenas à terra, ela anda também na água e há quem se dedique a trazê-la até à tona. Senhor indivíduo, você é pescador já aqui há muitos anos, como é que chegou até esta espécie? Opa, eu cheguei a esta espécie a partir do momento em que eu descobri que eles gostavam muito, muito de um líquido de cevada e é uma espécie espetacular que dá mesmo para comer, são mesmo bons estes gajos, bons. Tem muita espinha? Não, eles não têm muita espinha, normalmente encontra-se um sítio ou outro, mas de resto isto com limão a coisa resolve-se. Ouvi também dizer que não se pode exagerar muito porque ao fim de comer alguns fica assim um bocadinho com os teores alcoólicos um bocadinho mais elevados. Sim, depende das partes, quer dizer, pode-se comer a partir das partes, há partes boas, há partes más, coisa. E aproveita-se mais alguma coisa da espécie? Não, a espécie, quer dizer, isto aqui para pescar esta espécie tem que-se usar um isco específico, não é? Que é diferente das outras espécies, é uma espécie mais mais coisa. Pode atirar o isco até à água para ver como é que eles acabam por surgir? Portanto, isto aqui tem uma técnica um bocado peculiar, não é? Thank you.
round, and that takes the time. But the check outside the game. Cuidado que eles mordem, eles mordem. Como podem ver, isto é bicho. Só está bem com a noite, que este dia um gajo não faz nada dele. E também são sociais, como podem ver. Andam na vidinha deles, não é? É! É coido! É coido! É coido! Olha! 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 Olha!
Gosto de ti! É o que acontece. Isto acontece outras vezes. É preciso andar longe dos gajos. Ah, sossego! Ah, sossego! Isto acontece outra vez. Isto é preciso andar sempre longe dos gajos. Mano, sossego! É difícil. Isto é uma vida difícil. Muito dura. Onde é que és que me ponho? Não, basta explicares o que é que são os estudantinos, blá blá blá. Os estudantinhos? Inventa. Inventa? Vocês não foi para isto me chamaram. O monstro do Loch Ness, lince da Serra da Malcata, é mais um dos grandes mistérios de... Tu, tira-me daqui! Tu não apareces, é? Tens que aparecer. Não apareço. Não, então, se te, alguém tem que explicar o que é que ele está a fazer, a mãe vai lá perguntar. Nunca se esqueçam, quer sands, mostrão, jux. Só a mesma camada de animais para vos tirar de casa esta hora, né? Vai! 3, 2, 1, repete! What the hell? É, então, olha, não apanho. Já, mas não apanha, não apanha. Ação! A história que mostrei, vocês é que vão ver se falta alguma coisa ou não. Quem é? Especialistas de platinos a barragem. Ainda aparece este gajo a voar de uma árvore. Ainda aparece este gajo a correr de uma... Viva! Como é que é? Outra vez. Não, eu disse... Não, fazes uma coisa. Tu não podes vir logo. Fazes uma coisa. A cena de lazer as árvores. Não é assim, se coisas, a gente faz as coisas da entrada. Depois fazem-te um grande pano a ti sozinho. Agora podes fazer as coisas da frente. Por que não fazes isto antes? Nós entramos e depois é que eu faço assim. Certo, porque eu estou a ver lá também. Tu fazes o dele. Tá, o não sei o quê. Depois o outro. Depois grava, percebes? Não, mas daqui me dá sentido. Ok. Não, porque tens de esperar ali um bocadinho até fazer sinal para eles. Que e como está a fechar? Estadas com estes cabelos. Depois eu acabo isto, que é por causa dessas coisas, tens que andar sempre com neles. Ali é que eu gritava, era ou não era? Depois faz com aquela cara de parte do género. Tá, que é? É assim que se dá uma chapada nos Açores. São lágrimas! Stop it.